been staying inside, watching from the outside. My God, it's been a long time, for sure. I've been reaching for my west side, 'cause it used to be my best side. Now it's a part of me I can't find anymore. I wanna fly. Felipe, eu adorei quando o padre falou que vocês se tornavam uma única pessoa. Na verdade, eu lhe falei isso ontem, acho, na casa de Carlos, que eu já tinha há muito mais tempo de adotado. Mas, na verdade, a adoção não é adoção só de... É no sentido da palavra. É, faz parte da família. Eu tenho certeza que eu conquistei mais um filho. My eyes and count to ten. If you're still there, I'll kiss you then, and then we'll disappear into the air. Eu também desejo toda a felicidade do mundo pra vocês, meu filho lindo e minha Laurinha linda, que agora é minha filha também.